que são premissas? Premissas são aspectos que a gente precisa considerar antes de executar uma atividade, antes de desenhar uma solução, antes de começar a codificar. Tá? Nós temos inúmeras premissas para tudo, não é verdade? Para qualquer coisa que a gente faça, existem premissas. Um exemplo, antes de começar a programar, eu preciso saber a linguagem de programação que eu tenho que utilizar. Ok? Eu preciso ter um computador para fazer o meu código, eu preciso ter uma ideia. Então, tem uma série de premissas que eu preciso ter, certo? Que eu, de aspectos ali, de coisas que eu preciso ter para conseguir fazer, por exemplo, um projeto. E também tem premissas que eu profissionalmente tenho que ter para conseguir entregar aquele projeto. Então, por exemplo, eu preciso conhecer uma determinada linguagem de programação que é requerida para aquele projeto, tá bom? Então, premissas são pontos que eu preciso atender para conseguir ter sucesso. Ela é a ponte que me tira do início, né, da idealização e me leva para o objetivo final satisfatório. O objetivo final satisfatório, ele tem que resolver as premissas que eu tinha aqui também no meu começo, tá bom? Se eu não tenho essas premissas atendidas, eu não tenho o meu resultado final satisfatório. Bacana? Bem, e aí, quantos tipos de premissas existem? Quais são os tipos de premissas que existem? A gente costuma chamar as premissas, quando a gente fala de TI e de desenvolvimento de software, de requisitos. E aí nós temos tipicamente os requisitos funcionais e os não funcionais. Só que esses requisitos, tanto os funcionais quanto os não funcionais, eles hoje são muitos, muitos. E alguns deles são de conhecimento de áreas específicas. Então, por exemplo, eu tenho alguns requisitos que são de conhecimento específico de segurança. É a segurança que dita para mim quais são. Eu tenho outros que são de marketing, por exemplo. Outros de pessoas de customer success, por exemplo. Outras de um pessoal de arquitetura, de qualidade, e por aí vai. Então, as premissas, embora elas tenham esses dois tipos, elas, na verdade, acabam indo além. Tem pessoas que dominam essas premissas, que direcionam essas premissas, que trazem essas premissas para o projeto, tá? Para qualquer projeto. Seja de software, de infra, para qualquer projeto, tá bom? Essas pessoas, elas são as stakeholders, tá? As guardiãs dessas premissas. E essas premissas, tipicamente, elas precisam ser atendidas. Muitas delas aqui, em várias vezes, né, em várias situações, elas realmente são deixadas de lado, tá? Elas não são avaliadas como deveriam. E isso acaba sendo um problema gigante, um problema muito grande. Porque quando uma premissa não é atendida, alguma coisa na entrega, né, acaba não sendo também atendida. Tá? Algum aspecto do meu resultado final acaba também não sendo atendido. Tudo bem? Bom, e para que servem as premissas? Qual o objetivo, né, de existir uma premissa? As premissas, elas servem como direcionadoras. Tudo bem? Elas nos ajudam a sair do nosso ponto inicial e chegar ao ponto final, como a gente falou. Beleza? De uma forma satisfatória. Então, as premissas, elas literalmente servem para nortear a solução, para fazer com que a nossa solução siga um caminho correto, tudo bem? Um caminho do sucesso. E hoje em dia, novamente, eu reforço que nem mesmo a gente tem um trabalho de levantar essas premissas antes de começar os projetos. Tipicamente, se olha só para a parte funcional, né, e como resolver rapidinho ali aqueles problemas funcionais, usando o conhecimento do time, usando as capacidades técnicas que já se tem dentro de casa. E só. É muito raro a gente olhar além disso, tá?